Olá, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos. Estamos começando mais uma live pelo Centro Islâmico do Brasil. Hoje é sexta-feira, 12 de novembro de 2021. Eu sou Líbia Baúdo, jornalista e diretora de comunicação do IGELP, e hoje o nosso convidado será Andrew Trauman, que já esteve aqui conosco há alguns meses. Ele é doutor em História pela Universidade Federal do Paraná e professor pela Unicuritiba. O tema da nossa live será a questão do Islã e do sensacionalismo. Professor, boa tarde, obrigada novamente por estar aqui e aceitar o nosso convite. Boa tarde, Lívia. É sempre um prazer estar aqui com vocês e com a nossa audiência. Obrigado, o prazer é todo nosso. Professor, a primeira pergunta é: poderia começar nos explicando como e por que os muçulmanos passaram a ser tão estereotipados pela mídia e por que alguns veículos brasileiros compraram essa imagem tão negativa? Ah, eu acho que para explicar isso a gente tem que retroceder até as cruzadas, na verdade, né? Porque os muçulmanos sempre foram estereotipados pelo mundo ocidental desde o ano 1000, assim. Então a gente vai ter essa questão toda de ver o Islã como uma religião rival do cristianismo e tudo isso foi muito forte durante o medievo da Europa. E na contemporaneidade, na atualidade, o que acontece, na verdade, são interesses geopolíticos, né? Você não vê essa imagem negativa de outros povos, de outras culturas, ocorrendo quando você não tem o interesse econômico ou geopolítico envolvido. Ocorre que os países muçulmanos, em sua grande maioria, possuem riquezas naturais, em especial o petróleo, então faz-se necessário resgatar aquele discurso imperialista do século XIX. Né, que dizia que esses povos são atrasados, ou bárbaros, ou selvagens, ou necessitam que alguém leve até eles a civilização e tudo isso. E isso acaba legitimando, né, intervenções, sejam elas de cunho econômico, sejam elas de cunho militar. E em relação à mídia brasileira, ela embarca nisso, né? É importante a gente deixar claro que atualmente, pelo menos dos 15 anos para cá, melhorou muito a cobertura brasileira em relação ao Oriente Médio, tá? Mas até os atentados de 11 de setembro, basicamente o que a mídia brasileira fazia naquela época, né, 20 anos atrás ainda, o que predominava era a mídia escrita, né, jornais e revistas, a internet ainda estava meio que engatinhando no Brasil. O que a gente vê muito claro é assim, que a gente só traduzia, as grandes empresas, grandes conglomerados de mídia, apenas traduziam artigos escritos por jornalistas norte-americanos, que por sua vez refletiam, né, a visão de mundo daquele país, né, aquela visão de que o tal país estava prejudicando os interesses norte-americanos, mas sempre se usa um verniz de direitos humanos ou de alguns interesses legítimos por conta, por cima de algo que, na verdade, não é tão legítimo assim. Então, a própria revista Veja, da qual a gente vai falar no decorrer dessa conversa, é uma revista que ela nasce como uma cópia da revista Time norte-americana e ela vai refletir os valores das revistas norte-americanas como Time, Newsweek, etc., durante décadas e décadas. Sim, você citou o exemplo da revista Veja, que é um veículo de grande influência aqui no Brasil, que é um veículo conservador, um veículo de direita. Lá nos Estados Unidos, eles têm um veículo de direita que é referência até para o Partido Republicano, que é a Fox News. E eu queria perguntar para você se esses veículos eles têm alguma influência entre si, como eles nasceram, como eles começaram a fazer essas propagandas e qual público-alvo eles querem atingir, professor. Se a Veja ela tem essa influência mais americana e da onde essa influência americana ela pega essas influências, como é que começou tudo isso? Você poderia dar um panorama aqui para a gente, por favor? Então, a gente tem, no caso da. Vou começar pela mídia americana. A mídia americana, ela vai ter
sempre como o seu grande norte, né, aquilo que eles veem como os interesses norte-americanos, né? Um deles é a questão da defesa do Estado de Israel. Então, Estados Unidos e Israel têm uma aliança muito forte, ok, desde seu surgimento em 48, mas muito mais forte a partir de 67, com a Guerra dos 6 Dias. Ali você vai ter realmente uma aproximação muito grande entre esses dois países. E nós vamos ter vários jornalistas e donos de meios de comunicação que estão alinhados com essa agenda. Isso não é teoria da conspiração, isso são fatos, né, facilmente verificáveis, que vão defender uma agenda para Israel sempre, que sempre vão buscar difamar os países árabes barra muçulmanos, e isso vem já de longa data. Um outro ponto que é importante, que eu trabalhei lá na minha especialização há muito tempo atrás, foi a crise do petróleo. Então, a crise do petróleo, obviamente, ela vai causar um dano muito grande na economia mundial, né, especialmente para o cidadão comum, né. É bom lembrar que as grandes multinacionais não sofreram tanto quanto elas dizem. Na verdade, elas só repassaram o preço final do combustível para o consumidor, né? Como sempre, quem paga somos nós. E o que vai acontecer ali é que, novamente, você vai ter a formação do estereótipo, né, do árabe, que é dono do petróleo e já tem muito dinheiro e é muito ganancioso. Na época, a mídia americana, surgiram muitas charges sobre aquele estereótipo do sheik rico, né, andando de limusine e querendo ainda mais e mais dinheiro, e assim tentando repassar a culpa de toda aquela conjuntura da crise do petróleo, unicamente para os árabes, sendo que é uma coisa muito mais complexa do que isso, né? E aí isso se reflete no Brasil por aquilo que eu falei. Então, no começo você vai ter matérias literalmente compradas, né, pelas revistas brasileiras, que vão simplesmente traduzir. E nós não podemos esquecer também que, por exemplo, no caso da época da Revolução Iraniana, Líbia, o Brasil ainda vivia sob regime militar. E então havia sempre um cuidado muito grande. A censura já estava mais afrouxada em 79, mas ainda não havia acabado oficialmente. Então, sempre havia um cuidado da imprensa brasileira em nunca noticiar revoluções de maneira positiva, seja qual fosse, e especialmente uma revolução desse calibre, como foi a iraniana, que é uma revolução que dá uma guinada na política externa do país, né? Que deixa de ser um país, como era no governo do Shah, alinhado com os Estados Unidos e com Israel, e passa a ter uma política mais autônoma. Então, isso vai levar a mídia brasileira, que assim é uma mídia que vai derivar muito da americana, a adotar esse tipo de posição e reproduzir esse tipo de posição anti-islâmica. É claro que aqui no Brasil não vão existir os interesses geopolíticos dos Estados Unidos. Então, eles pegam o quê? Eles vão pegar sempre a questão da mulher, eles vão pegar sempre a questão dos direitos humanos. É óbvio, e ninguém aqui está dizendo que os países do Oriente Médio são o paraíso dos direitos humanos ou o paraíso dos direitos femininos, mas infelizmente nenhum lugar no mundo é, né? O Brasil é um país muito complicado em relações na questão da violência contra a mulher, assim como os Estados Unidos também. Então, é muito complicado quando você vê um país apontando o dedo para o outro, como se o país que apontasse fosse o detentor de todas as virtudes e o outro fosse o detentor de todos os defeitos, né? Sendo que, na verdade, você vai ter esse tipo de problema de violações de direitos humanos, de direitos, enfim, das crianças, das mulheres, das minorias, em todo o mundo, infelizmente. Sim, é verdade, professor.
E após a Revolução Islâmica, de 79 e a guerra Irã-Iraque, houveram algumas propagandas anti-muçulmanos e principalmente uma distorção muito grande do que estava acontecendo naquele canto do mundo. Como é que era a estratégia desses veículos, principalmente da Veja aqui no Brasil e de alguns veículos norte-americanos, para vender essa falsa imagem mundo afora? A gente sabe que teve algumas capas da revista Veja na época, falando usando a Revolução Islâmica, para falar sobre a reza dos muçulmanos, usando essa imagem como se fossem, radicais, usando a imagem do Ayatollah Khomeini como se fosse um chefe de Estado ditador que oprimia a população. Os Estados Unidos fazia a mesma coisa. Como que era essa estratégia, né? E qual o público massivo que eles queriam atingir? É interessante porque eu fiz um estudo sobre a revista Veja nesse período, né, na minha monografia de especialização, e eu observei, assim, eu peguei como centro a Veja, mas eu também falei de alguns outros veículos, né? Eu também dei uma olhada no extinto Jornal do Brasil, no estado de São Paulo e tudo isso. E é interessante que quando ocorre a revolução, num primeiro momento existe aquela coisa tipo, vamos ver no que vai dar. Até a Veja se impressionou com o tamanho das manifestações. Você tinha basicamente a cidade inteira de Teherã nas ruas, no ápice, no auge dessas manifestações. Havia uma porção de dúvidas sobre o que iria acontecer, mas eu considero no meu trabalho que assim, o grande ponto de virada anti-Irã, né, por parte da Veja, vai ser a tomada da embaixada norte-americana. A partir dali, você tem uma cobertura francamente hostil, você vai ter o povo iraniano como um todo sendo colocado como um povo fanático, como um povo bárbaro. O Ayatollah Khomeini vai ser dito com todas as letras que ele mergulhou o Irã nas trevas da Idade Média. Quando o Ayatollah Khomeini morre em 89, a cobertura da Veja sobre o seu funeral é horrível, né? Ele fala que o narrador da TV iraniana, abre aspas, estava se descabelando, fecha aspas, que o povo uivava em frente ao caixão, quer dizer, até comparando com um animal, assim. Você tem uma cobertura, assim, horrível, né? Tipo, ah, o Ayatollah Khomeini, como de costume, chamou os Estados Unidos de grande Satã. E o Ayatollah Khomeini vociferou contra os Estados Unidos. Quer dizer, os adjetivos utilizados, muito bem escolhidos, nunca eram sempre de alguém que está fora de controle, eram sempre de uma pessoa desequilibrada. O que não acontece com os Estados Unidos, sempre é o secretário de Estado norte-americano afirmou que uma coisa sóbria, enquanto o Irã é sempre aquela coisa absolutamente fanática, intransigente, tudo isso. E com a guerra Irã-Iraque, o que a gente vai perceber é que não só assim, como eu disse para você, a Veja ela vai totalmente copiar o ponto de vista americano. Então, como os Estados Unidos apoiam Saddam Hussein naquela guerra, o mesmo vai acontecer em relação à Veja, que vai chegar a dizer que o Saddam Hussein é um líder laico e pragmático. Super legal o nosso amigo Saddam Hussein, né? E apoiam totalmente o Iraque contra o Irã e tudo isso. Assim, é engraçado, né? Porque o Saddam Hussein, não muitos anos depois, vai se tornar aquilo que o Ayatollah Khomeini era até 89, né? A encarnação do mal, a pior coisa do mundo é o Saddam Hussein e tudo isso. E agora, assim, em relação, qual que é o público que eles queriam atingir? Então, na época, hoje, felizmente, né, as revistas impressas, elas não têm mais o mesmo peso que tinham há 20 anos atrás, nem mesmo assim a sua versão online. As pessoas hoje elas estão se informando muito mais de outras formas do que necessariamente lendo revistas, mesmo que de maneira virtual. Mas naquela época a Veja era uma revista que vendia muitas vezes 1 milhão de exemplares numa semana.
A tiragem da Veja era altíssima e ela era uma revista formadora de opinião. Então, o que saía na capa da Veja era pauta para o restante da mídia durante toda a semana discutir. Então, quando as capas foram o Islã em geral, ou o Irã em particular, era muito comum, né, que os jornalistas acabassem adotando aquela mesma visão, até por falta de informação mesmo, até por falta de ter um contraponto, né? Porque para você conseguir, Líbia, responder a esses argumentos que vinham com revistas do naipe da Veja, você precisa ter um certo conhecimento. Senão você engole, né? Se você não tem conhecimento sobre um determinado país, seja ele qual for, e alguém chega para você e fala, tal país é assim, você vai falar, ok, deve ser, se você está falando, deve ser. Mas se você tem o um preparo para isso, isso muda. Então, por isso que eu estou dizendo que mudou, porque nós temos hoje alguns comentaristas, como o Salem Nasser, por exemplo, que eu acho sensacional, Guga Chakra, né? Não concordo com tudo que o Guga Chakra diz, mas pelo menos ele traz um pouco ponto de vista mais do Oriente Médio do que do Ocidente. E isso traz um certo equilíbrio, né? E hoje, com a internet, também não está mais tão fácil enganar as pessoas, né? As pessoas tinham as revistas, jornais como única fonte de informação, né? Hoje você, caso você queira, todo mundo tem acesso à Al Jazeera, todo mundo tem acesso por internet, assistir a TV, as TVs do mundo todo, ler jornais do mundo todo, inclusive iranianos, e você tem acesso às outras versões da história. Nos anos 80 e 90, as pessoas não tinham esse acesso. Mas, enfim, o objetivo era formar essa opinião da classe média que consumia essa revista, né? E você tinha uma coisa muito homogênea, meio que todo mundo achava a mesma coisa sobre o Irã e sobre os muçulmanos, assim, aquela coisa, imagem de fanáticos, bárbaros, intransigentes, etc. Sim, professor, e por que que o termo xiita ele ganhou um significado tão pejorativo aqui no Brasil após tais eventos? Você acredita que algumas mídias de direita elas compraram essa imagem e distorceram, né, ajudaram a distorcer essa realidade? Na verdade, Lívia, isso é uma coisa que eu até conversei com o meu irmão, que é jornalista e que ele trabalhou na Veja. Eu acho que eu até comentei isso da outra vez que eu estive aqui, não sei se foi em on mas, ou em off, mas enfim, eu vou falar então. Que segundo ele, essa coisa de xiita como radical é uma coisa exclusiva do Brasil, tá? Essa é uma criação da revista Veja. A revista Veja vai, né, ela fica tão horrorizada com a Revolução Iraniana e com as manifestações de pesar pela morte do Ayatollah Khomeini, né, e aquelas multidões que o Ayatollah Khomeini conseguia reunir em torno de si, e aquilo que era visto, coisas básicas da revolução da religião, né, uma coisa que mais você mencionou e eu esqueci de falar, que é o fato de que quase sempre, quando se fala do Islã, a primeira imagem que vem são das pessoas orando, né, como se isso fosse algo, ó, radical, etc. e tal, sendo que isso a gente sabe que é o mínimo, né, que o muçulmano deve fazer. E o que que vai acontecer a partir desse momento é que a gente vai ter. Deu uma travada? Quer que eu comece Não, de novo? não, aqui tá normal, o microfone tá normal, tá indo normal aqui. Tá, desculpa, O qual foi a microfone tá pergunta mesmo? ótimo, Agora a imagem eu me também. perdi, desculpa. Qual foi a pergunta, Lívia? Agora eu me perdi aqui. Eu vi o Nasser falando que deu uma travada. A pergunta é: por que que o termo xiita ganhou um significado Ah! pejorativo aqui no Brasil e se você acredita que algumas mídias ajudaram a distorcer essa realidade? Mas Sim, então. estava começando bem, tá normal aqui, não trava aqui para mim, não. Ah, então tá. Então, não, o que acontece é isso. Você vai ter isso como uma coisa exclusiva da Veja e do Brasil, que vai passar a usar xiismo como eles achavam que a Revolução, iraniana foi uma coisa radical. Eles vão começar a usar o xiismo também
como radical e sempre direcionados aos seus inimigos políticos, né? Eu me lembro de uma capa chamada Os Xiitas do PT, né? E aí tinha lá o José Genuíno, o Lula, o Zé Dirceu, etc. E esse termo Xiitas do PT foi usado muitas vezes. Ele foi reproduzido por várias publicações da Editora Abril e de outras editoras também. Eu lembro uma vez de uma matéria da revista Viagem e Turismo, que eles é uma matéria sobre a Tunísia, e aí eles falavam por que ir à Tunísia, e aí um dos itens era é muçulmano, mas não é xiita. E não tinha nada a ver com o xiismo, na verdade. Era o que queriam dizer que era um muçulmano, mas não eram radicais, que eram moderados e tudo isso. Então, assim, para você ver como uma pessoa que escreveu aqui é muçulmano, mas não é xiita, não tem a menor noção do que é ser xiita. Ela apenas comprou esse argumento de que o xiita, até hoje, quando eu dou palestras e eu falo que os principais grupos extremistas são sunitas, quase todos, na verdade, né? A gente vai pegar Estado Islâmico, Al-Qaeda, Talibã e etc. e tal, são sunitas. As pessoas ainda arregalam os olhos quando eu falo isso. Porque parece que se consolidou na mente das pessoas de que o xiita é radical e o sunita é moderado. E não tem nada a ver uma coisa, nada a ver uma coisa com a outra, de forma alguma, né? Mas eu acho que, apesar de ainda haver isso, eu não vejo, eu não tenho visto muito mais pessoas usando esse termo ainda para falar fulano é xiita, isso não é radical. Não sei, pelo menos assim no meu meio, nas conversas que eu tenho com as pessoas, antes isso era bem mais comum, mas eu não tenho visto mais as pessoas usando isso como sinônimo de radical. Embora, é óbvio, eu compreendo que se você chegar para alguém e falar ah, eu sou muçulmana xiita, as pessoas, acho que evidentemente, vão fazer essa associação, e aí você vai ter que explicar, o Nasser vai ter que se explicar, e etc. Mas não, eu acho que essa foi uma criação, foi uma analogia que eles fizeram, especialmente entre o Islã e a esquerda, que eram os inimigos da democracia, da direita liberal, desculpem, que eles professam, então vamos pregar um rótulo negativo nesse pessoal. É isso que eu ia perguntar, professor. Você sente que hoje é uma neutralização maior desse discurso antiita, islamofóbico e orientalista por parte da mídia ocidental? E se sim, por qual motivo? Olha, eu acho que está havendo uma mudança, sim. Nos últimos anos, toda a questão que foi feita após 11 de setembro, ela meio que caiu por terra, a guerra ao terror, todo mundo viu que a guerra ao terror deixou o Iraque numa situação muito pior do que estava, né? Gerou o Estado Islâmico, eram falsas as afirmações de que o Iraque possuía armas de destruição em massa. A gente viu a intervenção da OTAN na Líbia em 2011, supostamente em nome dos direitos humanos, e a gente viu o que aconteceu com a Líbia, que também não se reconstruiu até hoje. E eu acho que o principal motivo é que assim, as grandes potências sempre precisam ter um inimigo, tá? E cada vez mais eu percebo que esse novo inimigo é a China. Já tem alguns autores dizendo que esse preconceito está sendo transferido do mundo islâmico para a China. Esse a COVID-19, eu acho que escancarou muito isso, né? Eu tive alunas, duas alunas minhas de origem chinesa que foram hostilizadas na rua. Eu vi, infelizmente, por essas correntes de WhatsApp, recebendo vídeos falando mal da China, hostilizando a China. Tentando colar também na China estereótipos negativos, o pessoal que come cachorro e não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então, assim, eu acho que o público em geral, desses 20 anos pós 11 de setembro, né, fez 20 anos esse ano, as pessoas se cansaram um pouco dessa
coisa, ah, muçulmano, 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 e até devido ao próprio crescimento da China como grande, é o grande parceiro comercial norte-americano, mas é também o grande rival agora, até alguns autores que falam numa nova Guerra Fria. Então, assim como foi feito com os soviéticos, deverá ser feito também em relação aos chineses daqui para frente. Então, eu acredito que o mundo islâmico hoje já não é mais um grande problema. Claro que eles vão continuar falando mal, isso não muda, né? Vai mudar alguma coisa? Você percebe que eles são muito reticentes em falar mal da Arábia Saudita, são muito reticentes em falar mal dos Emirados Árabes Unidos. Agora vai ter Copa do Mundo do Catar ano que vem, e alguns países, inclusive, estabeleceram relações com Israel. A Arábia Saudita deve ser um dos próximos países também. Então, a leitura da mídia é mais ou menos assim: se você faz as pazes com Israel, você é bom. Se você é um país supercapitalista, como um dos Emirados Árabes, que é Dubai, que é um grande destino do turismo de luxo, você também é bom. Mas se você resiste a isso de alguma forma, como o Irã e a Síria, e de certa medida o Líbano com o Hezbollah, né, que formam o chamado arco xiita, o arco da resistência, então você é mau e tudo isso. Mas eu acho que essa narrativa já cansou, são 2 décadas. Hoje a mídia é muito dinâmica, você precisa de novas coisas o tempo todo. Então eu vejo realmente essa narrativa anti-China sendo a grande nova narrativa do novo inimigo do Ocidente. O Ocidente, leia-se, Estados Unidos. Ótima observação, ótima leitura do assunto, professor. Agora aqui, partindo para a última pergunta, após 11 de setembro, como, né, você bem lembrou, houveram muitos jornalistas que precisaram falar sobre a questão do Islã e do mundo árabe, né? Isso a gente voltando, há 20 anos atrás. Isso eles falando de maneira distorcida e muito falaciosa, né? Termo esse que a gente discutiu na nossa última live, que ficou conhecido como o orientalismo, que ficou cunhado pelo escritor palestino-americano Edward Said. E muitos foram até forçados a escrever contra aquilo que tinham como ideais, somente para seguir a agenda do veículo para qual eles trabalhavam. Como comunicador, ele se porta em situações assim, e ainda hoje é comum na área da comunicação eles seguirem essa agenda. Como que eles se portam? Qual é esse tipo de trabalho que eles fazem, né? Você disse que hoje há essa neutralização de um discurso em relação ao mundo árabe, mas eles têm como foco falar sobre outros países, falar sobre outras ideologias. Isso vem acontecendo muito no Brasil, porque a gente vive um momento político muito muito delicado, né? A gente vive um momento muito politizado, até porque ano que vem a gente tem eleições também, né? Como é que fica isso? Então, na verdade, o que eu observo que tá para acontecer, que está acontecendo é o seguinte: eu acho que na época a qual eu escrevi o meu trabalho, né, eu estava falando dos anos 70, 80, e como eu disse, enquanto os anos 2000, a gente tinha muito forte essa coisa de que você tem que seguir a linha editorial da revista. Se você está numa revista de direita, você tem que seguir essa linha editorial. Se você está numa revista de esquerda, você vai seguir outra linha editorial. Eu lembro que na época do ano setembro, se você pegasse a extinta revista Caros Amigos, ou mesmo a revista que ainda existe, uma Carta Capital, e comparasse com a Veja e com a época, parecia que estava falando de coisas completamente diferentes, né? A Veja, ela sempre manteve aquela narrativa pró-americana. Até parecia que, assim, se o exército americano precisasse de alguns jornalistas da Veja, eles estariam prontos para se alistar no exército americano. Tamanho, assim, a forma como eles compraram o discurso de que os atentados de 11 de setembro foram atentados contra o livre mercado, foram atentados contra a democracia, e tudo. E claro que, obviamente, ninguém está justificando nenhum tipo de atentado, nenhum tipo de assassinato de civis e nada disso. Mas, assim, uma revista num país como o Brasil, né,
copiar e colar o discurso de que nós somos o Ocidente, né? Até existe até uma discussão sobre se o Brasil faz parte do Ocidente, porque muitas vezes, quando esses países falam Ocidente, eles estão se referindo a basicamente Estados Unidos, França, Grã-Bretanha e Alemanha, né? Esse é o Ocidente. Quando eles falam Ocidente, eles não estão pensando no Chile, eles não estão pensando no Brasil, eles não estão pensando na República Dominicana. Eles estão pensando basicamente na Europa Ocidental e nos Estados Unidos, né? Mas, enfim, a resposta é sim. Nos anos 80, 90, você tinha que seguir aquela linha editorial que estava sendo colocada, pela editoria da revista. Às vezes, quando você tinha algumas colunas de opinião, isso existe até hoje, aí era permitido para o jornalista ter alguma opinião um pouco diferente. Mas como? Vamos falar a verdade. Muito pouca gente entende de Oriente Médio no Brasil. Agora, como eu disse, agora melhorou bastante, mas especialmente nos anos 2000, ninguém entendia nada. Era muito difícil você ter alguém se arriscando a dar uma opinião diferente do que aquilo que havia sido estabelecido, pela linha editorial. Então, eu acabava ficando por isso mesmo. Agora, hoje, o que eu tenho observado é que vários jornalistas já não têm mais uma ligação fixa com um único veículo de comunicação. A coisa mais comum é um jornalista que tem uma coluna numa revista, ele também trabalha na rádio tal, e ele tem colunas em vários jornais. Então, isso faz com que o jornalista também se torne um pouco mais independente, porque ele não tem apenas uma fonte de sustento, tá? Infelizmente, né, para nós que estudamos e apreciamos o Oriente Médio, isso para nós não muda muita coisa, porque geralmente esse tipo de jornalista que eu estou mencionando é os que trabalham com política brasileira, com economia, com esportes e etc. e tal. Você não tem muito essa coisa do analista de assuntos internacionais fazendo esse tipo de, vamos dizer assim, trabalhando, tendo vários empregos, né? Vamos dizer assim, entre aspas. Mas, respondendo objetivamente a pergunta, sim, quando a pessoa era exclusiva de tal revista, ela tinha que seguir aquilo que a revista estava mandando. No caso da Noticiário Internacional, muitas vezes eles compravam a matéria pronta. É muito comum a gente observar na Veja dos anos 70 e 80 que as matérias não eram assinadas, muitas vezes elas não tinham assinatura, ou seja, elas não eram de um repórter brasileiro, elas eram simplesmente traduzidas, né? E então você não vai ter isso. E agora eu acho que existe uma liberdade maior, mas também eu acredito que existe um foco muito maior agora no que está acontecendo na Ásia e em particular na China, apesar de que o Afeganistão esteve em voga nos últimos tempos, mas acho que isso já tá baixando a poeira, né? Eu acho que o foco muito maior na China do que no Oriente Médio. Eu não vejo nem a questão Israel-Palestina chamando tanto a atenção como chamava há 10, 15 anos atrás. Exatamente, professor. Bom, e é isso. Estamos aqui chegando ao fim de mais uma live. Quero agradecer a participação aqui do professor Andrew e da Maria Luísa Moreira, que nos auxiliou na parte técnica da live. Não se esqueçam de seguir curtindo, compartilhando e conheçam também o nosso Instituto IGELP. Temos uma página aqui no Facebook e lá no Instagram. Uma boa tarde, um bom fim de semana e até breve. Salamu alaikum e obrigada, professor Andrew, por novamente ter aceitado o nosso convite, ter dado aqui uma aula novamente, né, sobre o tema do Islã, sobre o Irã e sobre diversos outros assuntos aqui. A gente está sempre aprendendo com você. Imagina, Bíblia. Eu agradeço a você, o Nasser, a Maria Luísa, todo mundo, e me coloco sempre à disposição para conversar com vocês. Imagina, muito obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau.